jacaré. Ô Ju, você não tem medo do jacaré te comer, não? Não. Olha lá o jacaré ali na frente, ali, olha lá, quer ver? Olha lá. Vou pegar aquele jacaré lá. Não. Vou. Não. Vou pegar aquele jacaré pra cá, você ver. Não é jacaré, não. É tronco. É tronco, Ju. Você sabia que era tronco? Não é jacaré não, é tronco, ó. E o besta pensando que era jacaré.